pensando nisso mas vamos falar um do, pouquinho do ah, agora sim agora o caibalion vamos caibalion que eu acho maravilhoso pois é isso já tem digamos assim uns 20 anos que eu conheci esse livro ele é um livro que foi escrito em 1908 uhum. que se chama o caibalion antes de conhecer o caibalion eu já tinha um trabalho muito forte dentro de uma obra chamada corpus hermético que é uma obra egípcia um corpus é uma junção uhum. de vários textos uhum foram traduzidos para o Ocidente por Marsilio Fitina no Renascimento, e são textos de origem. Foram traduzidos no Renascimento. Isso. Foram, foram concebidos, segundo se diz, uhum. por esse sábio, Hermes Trismegistus, que a maioria diz que nem existiu, teria sido um homem que viveu num tempo remoto, aí 1500 anos antes de Cristo. E esse texto egípcio é de uma profundidade aconselho vocês não dá para gente Sabe não dá que... para viver sem ler isso não é. dá para deixar essa vida sem ler um livro como esse uhum. eu, inclusive tive a experiência na nossa plataforma do Acrópole Play que é uma plataforma de streaming da nova Acrópole oh. de fazer a leitura do livro inteirinho palavra por palavra tá lá gravado uhum. para alguém que queira fazer uma leitura tem alguma Fantástico. dificuldade e então eu conhecia bem essa obra gostava demais e aí um dia alguém me presenteou o Caibalion que é muito baseado nessa obra e num outro texto que é a Tábua de Esmeralda. Uhum. Eles extraem daí sete leis que são as leis. Então junção dos dois. Isso. Tábua de Esmeraldas e, e o Caibalion. E o corpus hermético, o corpo hermético. Corpus. E daí eles extraíram sete leis que são as leis através dos quais os egípcios viam o mundo. Desde o, micro, desde o micro ao macrocosmo. Tá. Ou seja, leis que afetam desde um grão de areia até um uhum. ninho de galáxias. Que né? lindo. Funcionam em todos os planos. O universo seria estruturado em cima de sete leis. Seriam as leis do universo. Aquela isso. coisa que o universo é, tem, tem leis. Ele não é caótico a partir dali. Ele é cosmos e Ele não é caos. Ele é cosmos né? não caos. Isso mesmo. É, Os, os indianos eles têm uma imagem que eu acho muito bonita: eles dizem que as leis do universo. São o braço de Deus estendido sobre o cosmos. Lindo. Eu acho isso muito bonito. Então, para os egípcios eram essas leis. É um livro que tem a sua dose de mistério, porque ele era assinado por três iniciados. Não tinha o um nome dos autores. Uhum. Hoje eles dizem que foi escrito por um cidadão chamado William Walker Atkinson. Eu ainda tenho um pouco de dúvidas se foi realmente apenas ele, porque há outras Ou se não pessoas. Foi um grande compilado que é. foi sendo achado e reunido. É, existem outras pessoas, como por exemplo uma escritora inglesa chamada Mabel Collins, que ela dizia que ela teria participado do Caibalion. Uhum. Então eu acredito que talvez tenha sido um grupo maior de pessoas mesmo. Também Vamos. acho. Para trazer tanta sabedoria, tanta coisa, é difícil, uma pessoa é, só. É, uma pessoa só, realmente. Enfim, o livro ele é muito simples, muito pequeno. Eu aconselho vocês a lerem. É um livro que tem o quê? Umas 100 páginas. Uhum. É muito pequeno e fantástico, fantástico. Daqueles livros que você diz, mudou a minha visão de mundo. E então, a partir desse livro, do conhecimento que eu já tinha de tradições egípcias, eu comecei a ensinar esse Caibalion, ensino até hoje. São leis que, inclusive, eu tenho uma palestra chamada Caibalion visto da sua janela. Você é que aplica é para as coisas cotidianas, uhum. coisas simples do dia a dia. E aplica também para entender o universo como um todo. Existe um dos princípios, que é o princípio da correspondência, que fala exatamente isso. São, o que sete, é né? São isso. sete princípios. O que é acima é abaixo. E uhum. Esse princípio mostra muito do que essas leis se propõem. Você pode entender, por exemplo, um sistema solar e pode entender um átomo. Como uhum. duas coisas que têm uma familiaridade, têm uma semelhança aí. Ou seja, leis que funcionam desde o micro, do micro até o macro. Ao macro. Uhum. E dá muito para aplicar numa chave psicológica dentro da nossa vida prática. Uhum. Né? Uhum. E depois que eu escrevi isso, escrevi um livro sobre isso, né, que é o Para Entender o Caibalho. Sim. Quer dizer, uh, Vamos os, jogar os livros aqui, que Lúcia. aí a gente vai conseguir isso. fazer uma linha do tempo aí na historinha. É, Para que de... Entender o Caibalho aqui. está aqui embaixo. Tá. Aqui, esse, aqui. Aqui. Esse, isso. É esse mesmo. Uhum. Esse foi o primeiro, Lúcia foi o primeiro livro que escrevi. E a partir desse livro eu comecei a imaginar como é que eu poderia explicar isso para uma criança. Porque se algo é real, você pode explicar para qualquer pessoa que te demande uma resposta. Eu me recordo muito de uma situação onde eu estava afixando um cartaz de Nova Acrópole num painel e veio uma criança pequenininha que tinha acabado de ser alfabetizada e ela falou, filó... Só, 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 só. Ah, que Tia, Que Aí, depois que ela terminou de ler, ela virou para mim: Tia, o que é filosofia? O que, que é filosofia? Filosofia, né? É. Isso. E aí eu parei para pensar que se você tem a essência de uma coisa, você embrulha conforme o gosto do freguês. Ou seja, você explica para uma pessoa muito simples, você explica para uma criança, você sabe dar uma vestimenta adequada ao seu interlocutor, se você tem a essência. Agora, Exatamente. se você só conhece uma aparência, um embrulho, se você tiver uma pessoa diante de você para quem aquele embrulho não serve, você não tem como adaptar. Que é a vaidade, a arrogância. Eu não vou nem te explicar, porque você não vai entender nada. Isso, é, só tem é a forma, não tem o conteúdo. Exatamente novo pra aprender quem, isso. Exatamente. Isso. Quem tem o conteúdo embrulha conforme o freguês. E aí eu hum. pensei, vou fazer o caibalho para crianças. E aí foi uma experiência bastante interessante, né? De criar com isso uma e história infantil. como você criou uma. uma, uma, uma... Uma locução infantil né, é, para, as sete, para os sete princípios. Pois é, eu tinha uma experiência que tem a ver com esse livro que eu ah, trouxe para você. Cadê ele? Esse que está aqui embaixo. Tá. Quando esse me eu acho... não, não nunca tinha visto hum. Histórias Era para um... Despertar, Isabela Ruda. É, a minha filha. Ah, sua filha! É, é minha filha. <laughs> tá bom, tá bom. Já tá dando frutos. Pelos, pelos frutos dos seus frutos, eu direi quem é isso. Quando as minhas filhas eram pequenas, e eu já era professora de filosofia há muito tempo, eu costumava contar histórias infantis para elas, que eram as aulas de filosofia que eu dava. Uhum. Transformada na linguagem infantil. Que elas pudessem isso entender. Então que elas bonitinho. ouviam a história de Confúcio, de Lao Tse, de Buda, transformada em historinha. Era uma vez um moço que era assim. assim, uhum. assim. Aí a minha filha, em determinado momento, ela escreveu essas histórias e outras que ela criou. Que você contava pra ela. Isso. E esse pra... livro é todo o primeiro nível do curso de filosofia de Nova Acrópole transformado em contos infantis. Então você tem aí desde o pensamento de Immanuel Kant. <laughs> pensamento uhum. de Platão transformado em contos infantis. Essa foi uma experiência muito forte muito bonita pra gente. Gosto muito desse livro, recomendo demais. E ele é bem ilustrado, né? Tem meu amor. É, a editora é, então... Hanoi, é um livro lindo que eu a recomendo A gente compra pela Amazon. Porque hoje é. é difícil comprar em livrarias, as livrarias estão acabando, né? Isso, e pelo site da Hanoi, que é a editora também, você encontra com facilidade. Tá. Mas e o ele fato, é super bem ilustradinho. Por crianças. Por crianças já sei por onde é. eu vou começar. É. <risos> é. <risos> então, a experiência desse livro já tinha acontecido, que era de transformar ensinamentos de filosofia uhum. em histórias para crianças. que eu fazia, minha filha também fez, que bonito. E a partir disso, então, eu trabalhei com o Caibalion. Tentar imaginar uhum. dentro do universo da criança como é que ela poderia ver aquela lei funcionando. Os princípios, né? Isso, uhum. aquelas sete leis. E foi uma experiência muito bonita, muito válida. O Prêmio IBESTE está rolando. Nós ajude votando na doutora Ana Beatriz na categoria Saúde. É bem simples, eu vou te ensinar. Para iniciar, clique no desenho da lupa no canto inferior esquerdo. Clique na barra de pesquisa e procure pelo perfil arroba na Beatriz 11 Certifique-se de que é o perfil oficial da BIA. Ao entrar no perfil, clique no link da BIO para ser direcionado ao site do Prêmio e Best. Abrindo o site, a BIA já está selecionada, clique em Confirmar Voto. Clique no ícone de três pontos no canto superior direito da página. Selecione a opção Abrir no navegador do sistema após isso selecione a opção entrar com o google e faça login na sua conta aguarde alguns segundos e pronto obrigado por votar lembrando seguindo o ibex no instagram e no tiktok o seu voto pode valer em dobro conto com você para conquistarmos esse prêmio